Hoje o dia começa colorido aqui na Uber, com muitas flores, com muito candy color, muitas flores também bem berrantes, não isso, é? Isso mesmo. O que, nós temos hoje, Ari? Hoje, bem como tu disse, é o verão. Bem verão, é. A gente até já tinha mostrado alguma coisa dessa marca, mas é que a gente teve que repor porque vendeu super bem. Ah, que bom. Olha que amor esse vestidinho de malha. E aí tem... Ele é bem basiquinho, na verdade, ó. Mas tem a manguinha que o pessoal gosta. Não, e esse é bacana até pra botar com um tênisinho, não é? Como a gente tá usando agora. Olha que amor esse twinset. São peças separadas, na verdade. Ai, que legal. Porque tu pode usar aí com um vestidinho, casaquinho. Fazendo um conjuntinho. Esse aqui é a mesma proposta, o mesmo vestidinho, ó. Só que outra estampa, que mais suave, mais suavezinho, né? Não isso. É? São peças separadas também. Mas bem usável. Tu viu que é um colorido, mas é um colorido bom de combinar, né, Carmen? Essa estampa, eu sou apaixonada. Esse tom de azul embaixo fica bonito, né? Como fica bonito, não é? O azul com esse coral aqui é um escândalo de lindo. E esse essas aqui são todas propostas de vestidinhos. Isso. Sabe? Esse daqui são malha, esse daqui já é tecido. Olha que amor, chique. Carmen. Esse aqui, ó, tem uns botõezinhos. Fala pra usar até com decote, não é? Sim. Tá lindo esse elemento. Bem fresquinho, bem pra as que gente aqui tem um super bom gosto, né? Olha que amor essa estampa, que lindo. Uma mistura de estampas, na verdade. Sim. Né? Deixa eu ver as costas dele. Só tem que ser abertinho ali. Bem fininho, fresquinho, não é? É, porque lindo. Todo mundo aí chega quando começa o calor. Ah, eu quero um vestidinho. Não, Porto Alegre te deu conta que vai de um pro outro, né? É. Não tem o meio termo. Bem isso. Isso aqui, olha que amor. Me apaixonei, achei linda essa blusa. Ó, olha que blusa linda. Não, e a estampa dela tá maravilhosa, não é? Eu diferente, adoro esse né? tom de azul, assim, que é quase um carbono. Eu acho muito chique. E tem a versão do vestidinho também, ó. Tô arrasando. Tá lindo esse estilo. Ó, ele super é chiquezinho, né? Uma graça. Pode usar soltinho, com cinto. É uma estampa diferente, né, Carmen? Eu não. Bem não, diferente. A gente não costuma não. ver por aí esse tipo de estampa. Olha que amor a batinha. Essa aqui dá pra fazer conjunto com as saias. Dá. Pra quem gosta de um. É, eu prefiro usar separado, mas eu acho que quem tem estilo mas consegue fica legal. Usar. Fica, bonito, é. Eu acho super bonito. Uma rasteirinha, lindo, né? Lindo. A saia também é bem arrasou. Assim, básica. Arrasou. E por último, aqui tu bota um caramelo, né? É. E por último esse aqui, ó. Ele tem uma anágua por baixo, só a saia, na verdade. Boa fenda. E a estampa de coqueirinho. É. Então, ó, se você veste do 44 ao 54, é claro que o lugar é aqui, na Uber. Aqui a gente encontra desde aquele vestido coquetel, não é? Até o biquíni. Não é, verdade. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E claro, a gente quer todo mundo aqui. Porque tu encontrar roupas de 44 ao 54, bacanas, lindas como essas, não tem ideia só nenhuma. Aqui. Só aqui.